Sim. Pô, se ele sai, esse aqui você... Sim. Eu falo assim, não sei o que é essa. E pra mim, quando é que você... Oi. Não tem, tá ligado. Que busto, velho, ué. É que tá aí tomando, ué. Você não tem nem que conseguir botar no ar, a manicida. Lá? Stop hurting us, sir. Oh, Papa, the cat killed you, sir. My finger has gone. I'm gonna go get it.